Mecânica em geral, meu pai. A Bia, meu Deus, eu gostei. Meu Deus, menino! De novo não! De novo não! Quase se uma de novo! Oxe, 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 oxe! Oxe, oxe, oxe! Tá doido? Você tá doido? Tá doido? Aqui, ó! Ô, peixe, eu arrumei o capacete aqui! As duas veio contra ela, não deu. Bota as três motos aqui junto que as bichas. Bota as três. Vamos botar. Vai. Prefira daqui, ó. Prefira daqui. Prefira. Olha lá. Ê, porra! Que isso? Já ganhou. Quase perdi a voz, mano.
Hoje eu vou deixar ele fazer essa sala. Você viu, não viu, não viu? Sai dali. Quando o gato sai, o rato faz a festa. É, eu tirei descarga, os caras estão tudo doidos. Você veio com efeitos maldosos. Aquilo não pode. Só Yamaha faz, então não tem como brigar. Fala aqui, fala aqui também. Brau, pra nós. Todo mundo que tá aqui é arte. Cair e bater também faz parte. Mas o grau não para. Não para. Não pode parar. Pra quem não sabe aí, nos últimos vídeos vocês vão lá. Deu um desacerto com o pivete aí, mas ele botou pra moer a motinha. Esqueci é tudo. É nóis, papai. Até a próxima. Vixe, é polícia. Ai, volta aqui, rapaz. Volta aqui, porque é polícia. Quem botou falar de polícia, rapaz? E aí, conta mais bonito. Fala pra mim, fala pra mim. A minha, né, velho? Não tem pra onde correr. A minha é mais bonita, velho. Até suja, velho. Você tá doido, velho? Oxe, oxe, o que, velho? A Rosa se destacando ali. Você tá maluco? Chama até vermelha. Mas a Rosa tá ali. Isso é pinga. Te contratou, Moreira pagou quanto? O quê? Pra você falar isso. Ele falou que ia me dar um salário. Sabia, porque vocês estão ligados, né, família? Que aqui é a bebezinha mais bonita do Brasil. O cara botou a sua na disputa. Tem que ter o tempero. Se não tiver o tempero, não vai não. Aí você fez não. Alguma coisa. Aí tem alguma coisa. É, vai aí, ó. É o que, Murilo? A Nado ganhou, a Nado. Eu virei que é família. Deixa aí no comentário qual é que tá mais bonita. Ei! Não. Ele postou um vídeo no canal dele perguntando qual tava mais bonita. Aí pros inscritos dele não falar que a dele tava mais feia. Mais feia não, menos bonita. As duas tá bonita, mas a minha ganha. Aí o povo, as duas tá bonita. Pra não falar que a minha tá mais bonita. Você ligou? Não, olha, correu. Nossa, o Rio correu. Ah, eu posso disputar com a daqui, ó. Mas qual de lá? Bufa pinga, rosa. Rosa. Rosa é medo de mulher, porra. Não é, não é falando que. Ah, mulher só usa rosa. Não. Porque rosa é quem usa mais mulher, tá ligado? Azul. Mas. Fala aí agora que tá pegando esse songuinho. Arde! Um destino o quê, rapaz? Por amor a gente vai, por amor! Por amor! E o único que fez por nós aqui, ó! Guinho foi o único que fez por nós aqui um evento no meio do cenário! No meio da avenida! Vai por aí, vem bonito! Vou mostrar as partes pra vocês que não viram! Candidato a deputado federal. Vou deixar o número pra vocês. Vocês que não tem ainda o seu candidato, se vocês tiver tudo bem, mas vocês que não tem, vote um que apoie o Grau de Rua, certo? Que é o nosso parceiro que antes das eleições, quando não tinha apoio nenhum, fez aí pra gente 3 eventos top. Quem participou gostou. E vamos todo mundo da família da Luna City votar nele, então você vai votar também. Tamo junto? Pra ter essa bagunça aqui boa que vocês gostam, vote no Pivete Guinho. Ei, nós já foi muito desmerecido nesse Top Park, meu velho. Sem leme. Pois é. E a gente, tipo assim, sempre procurar um lugar afastado. Pra não estar perto do barulho, velho. Mas, voltando, aquela ali é Bufa Pinga. Perde para as duas aqui. Aí, disputei aqui, ó. Rosa é rosa. Rosa é rosa. Diz três. Rosa é as três aí, a verde, a. A rosa. A rosa. Nem a cor. Até a preta. Até a preta ganhando aquela rosa ali. Ah, mas a minha vermelha tá batendo. Até a preta. A minha vermelha tá batendo. Aí a preta potente. Então. Você tá ligado, né? Não, até.
bate aqui também. Não, vai, não, põe embora, põe embora. Põe embora, monta na moto e se pica. Monta na moto e se pica. Aqui, aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Cuidado. Tá maluco? Vem ele, Eita, pé! Ele não era? Por que ele não era? Porque a moto é rosinha, pô! Ele não era? Ficou estranho. Estão perguntando aqui se é ele ou ela. Vamos tomar enquete, ele ou ela. Piveta Moreira. Eu postei no meu Instagram a foto do lado da minha. Minha mulher foi perguntando de quem é essa moto. Eu falei de uma negra. Claro que é de uma negra. Rosa. Pode tomar uma sua. Quase. Até a mulher dele falar que era dele. E não ia tomar um... Então, família, comentei qual ganhou na disputa das fortunas, se foi de Pé de Moreira, a de Fidelis, já saiu fora, ou a Nardo, a mais top que tá tendo aqui no Top Park.